Boa, boa, rapaziada, não dá o game, trazendo mais um vídeo pra vocês, rapaziada, e trazendo mais um vídeo novamente, rapaziada. Tava aí sem gravar vídeo uns 5, 6 dias, sei lá quanto tempo. Mas foda-se, tô aqui trazendo vídeo aqui novamente. E vamos jogar aqui, rapaziada, de novo aquele jogo do coelho, aquele coelho do capeta, rapaziada, aquele do capeta lá do capeta, encapetado. Fica nos seguindo, rapaziada, enchendo a porra do nosso saco. E já vamos começar aqui, vamos jogar. Antes de a gente começar, rapaziada, já deixa aquele like, se inscreve no canal. E obrigado a todo o pessoal que tá se inscrevendo e compartilhando os vídeos, rapaziada. Batemos 1.100 inscritos já, muito rápido. Só agradecer, rapaziada, aí que se inscreve. Vamos jogar no muito difícil porque o bagulho é hardcore, caralho. E bora, rapaziada, bora jogar então. E jogar com os três personagens, os três capetinhas, caralho. Jogar com o coelhinho do demônio, tigrinho desgraçado e a panda, filha da puta. Bora jogar essa desgraça aqui então. Ih, rapaziada, esse aqui eu acho mais difícil do que os outros, porque esse daqui, tipo, a gente tem que meio que achar os itens, tá ligado? Então eu acho mais difícil, tá ligado? Mais complicado. E tipo assim, vou jogar assim som, porque se eu coloco som, mano, o bagulho começa a lagar. Aí o som trava no bagulho, tá ligado? Então, tipo assim, o bagulho não vai jogar como? Na intuição, tá ligado? Fugindo, viu? O monstro corre. E é isso, tá ligado? Que tem coragem. Cê é louco, rapaziada. E um medo. Tá suave o bagulho aqui. Válvula. Caralho, não tô escutando nada dessa porra. Ó o coelho. Ó o coelho. Ó o coelho arrombado. Entramos aqui, o que que tem aqui? Uma estátua de gelo com uma chave. Uma bola. Parece uma esfera do Dragon Ball, rapaziada. Vamos ver se tá suave, tá suave, tá suave. E aqui nós temos uma porra de uma chave de fenda, caralho. Entra. Aí, estão despistando o coelhinho do demônio. Segurei aqui um tempo. Caralho, não é possível que ele abra essa porra. Vai, sai fora, porra. Ah, que se foda, o bagulho é louco mesmo, hardcore. Caralho. Ai, tomar no cu. Eu pensei que ele não ia ver, tá ligado? Não, sabia que ele ia ver, mano. Sabia que ele ia pegar, tá ligado? Filha da puta, mano. Arrombadinho. Vamos pelo outro lado. Porque a válvula, ela fica do outro lado. O fusível também fica desse lado aqui. E... caralho, tô com o cu na mão. Ei, caralho, tô com o cu na mão. Caralho, mano, que susto, parça. Dei de cara com o louco ali. Pela puta, parça. Do nada, dei de cara com ele. Rombado. Tá, aqui não tem. Aqui tem esse bagulho, tem tesoura. Mano, vamos guardar os bagulhos onde tem os itens. Ó, isso daqui, vamos marcar. Toda partida que tiver item, rapaziada, vamos marcar com bolinha. Ó, não esqueci. Tô achando estranho, até agora só viu o coelho do capeta. Não vi mais nenhum outro personagem. Esse daqui também tem item. Cara aí. Tá, o coelhinho do demônio tá aqui, rapaziada. Coelhinho demônio tá aqui. Saiu o lazarento. Ele não veio pra cá não, né? Não, ele não veio. Tá firmeza. Esperar ficar suave o bagulho. Tá, eu quero levar a válvula de escape lá. Que a válvula é pra lá. É ali onde o coelhinho, filha da puta, tá marcando em cima, parça. Ai, caralho, filha da puta. Ai, caralho, filha da puta. Caralho, mano, quase arrombado. Filha da puta. Cacete, mano, que susto, parça. Quase que nós tomando. Cara, aí sim que eu saí do jogo. Tá. Se não me engano, o coelhinho demônio deve estar aqui. Com certeza. Mano, ele deve estar pra cá. Tá, aqui também tem uma estátua. Caralho, tá cheio de item, mano. Até que os itens tá fácil nessa porra. Caralho, caralho. Vocês viram quem tava ali? Filha da puta. Arrombado. O que tem aqui?
Aqui tem um martelo. Martela, martelão. Até a cabeça do João abrir. Martela, martelão. Vambora. Ai, carai, sai de cima, porra. Ainda bem que ele não entra. Imagina se ele entrasse assim nos quartos. O bagulho ia ser mó pelão, parça. Olha ali. Até que é suave, tá ligado? Fugir deles. Não é tão difícil assim. Conseguir dar fuga. Fuga nas cachorras. Caralho. Porra, mas onde que é o bagulho lá? O... Caralho, como que é o nome? O coelhinho tá mais aqui. Caralho, mano. Não é possível. Não é mais aqui que fica o... Caralho, cadê o coelho arrombado? Caralho. Porra, rapaziada, é... Aquela parte lá de baixo. Mano, vou deixar aqui, ó. Se foda. Ai, capeta. Caralho, tá na porta. Arrombado. Saiu. Vamos. Ai, caralho. Cê é louco, vocês viram o bicho vindo ali, o tigrão? Vai devagar, pantera. Que isso, doido. Caralho, caralho, mano. Tá vendo todo mundo essa porra, tá todo mundo cercando. Vai, faz a fila e vem um de cada vez. Ai, caralho. Os caras tá tudo aqui em cima, mano. Tomar no cu. Vai. Vazou. Vou contar até 10, aí eu vou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos, porra. Vamos, porra. Se foda. Vai pegar ou não? Morreu! Pegou, filha da puta. Vamos, de novo. Caralho, nossa última vida aqui, rapaziada. Caralho, nossa última vida e nenhum progresso nessa porra. Mano. É muito difícil, parça. Sem maldade, é muito difícil. Na moral mesmo. Pra que fazer um jogo tão difícil assim? Tá. Aquela... Ai, caralho, tigrinho. Olha, filha da puta. Será que ele vem de quarto se ele me vê? Ai, caralho, filha da puta. Me pegou, parça. Roubado. Vamos de novo. Minha última vida, hein, rapaziada. Minha última play nesse bagulho aqui. Tá, vambora. Tá, o tigrinho tá lá na frente. Não vamos esquecer disso. Run. O tigrinho tá lá na frente, ele tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Ou não, ou sim, ou sim, sim, sim. Entra, calma. Espera no armário. Espera no armário. Ó o bicho vindo, moleque. Ai, carai, filha da puta! Roubado? Game over, rapaziada. Tomar no cu, mano. Cara, mano, pior que eu tô pegando jeito, tá ligado? Tô pegando jeito, mas ainda é difícil pra cacete, filho. Rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Pensei que a gente ia conseguir, pelo menos, sei lá, fazer algum progresso nessa porra, mas esse jogo é muito difícil, rapaziada. Mentiroso! Rapaziada, ele é muito difícil, tá ligado? E é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixa aquele like, se inscreva aí no canal. É isso, rapaziada. Falou pra vocês. Até o próximo vídeo.